Uma mulher grávida de 7 meses foi sequestrada junto com o marido. Tudo aconteceu em frente a uma faculdade aqui em São Paulo, na Zona Oeste. Os bandidos fizeram vários saques com os cartões das vítimas. Olha, atenção, porque é uma história da madrugada. A polícia chega, teve perseguição. Olha o que aconteceu durante a madrugada aqui em São Paulo. A reportagem completa te mostra tudo a partir de agora. Diego Bezerra da Silva, de 29 anos, foi preso pela polícia quando tentava fugir. Ele e mais 2 comparsas foram responsáveis por sequestrar um casal próximo a uma faculdade no bairro do Butantã, na Zona Oeste de São Paulo. O casal conversava aqui na rua. Ele é estudante de direito e se preparava para ir para a faculdade. Ela, grávida de 7 meses, estava dentro do carro e iria voltar para casa. Mas foi nesse momento que 2 homens armados apareceram e anunciaram o sequestro. Eles fizeram as vítimas reféns e começaram a circular com elas pela região. O piloto, ele era bem violento, ele não deixava a gente gesticular, conversar, porque como a minha mulher está grávida, eu tentava falar para eles, pô, não precisa, minha mulher está grávida, está passando nervoso. Pode fazer mal para a criança. O casal ficou 1 hora sob a mira dos criminosos neste carro. Nesse período, um terceiro criminoso realizava compras em lojas de conveniência e saques com os cartões das vítimas. Um prejuízo de R$ 2.500. O rapaz que estava no carro de trás fez o saque, numa função crédito, sacou R$ 500. E numa maquininha normal, ele passou no débito R$ 1.000. E teve mais outra função também que ele passou mais R$ 1.000. Ele esperou uns 3-4 minutos para dar uma diferença e passou de novo. Depois dos saques, as vítimas foram abandonadas perto de uma comunidade, às margens da rodovia Raposo Tavares. A polícia foi chamada e localizou nesta rua 2 dos sequestradores com o carro roubado. A gente abordou. Os indivíduos empreenderam fuga a pé. Após alguns metros aí no encalço desses indivíduos, conseguimos deter um. Preso, Diego vai responder por roubo. A polícia procura pelos outros 2 assaltantes. Uma sensação de impotência, né? Porque você quer fazer alguma coisa, mas você não consegue, porque o rapaz está armado, você não sabe se ele vai te dar um tiro, vai te dar uma coronhada. Pô, minha mulher está grávida de quase 8 meses, então qualquer coisa pode fazer com que transfira para a criança, ela pode passar mal.